Ponto de vista. Eu tenho tanta de uma espécie de aforismo que temos em Ginsburg, quando ele diz que Deus está no detalhe. Para tal, eu vou dividir este poema, que o título é Rumbas de Violas de Goiânia, em três. Mas todo jeito, não é, não? Essa divisão é minha, não é a divisão do poema, e eu vou fazer uma leitura com mais isso. Vou manter a três aspectos: rumbas de violas no comunhão. Então vou começar com o primeiro, que é rumba. E a primeira questão que nós podemos levantar aqui é: o que é uma rumba? Então, um dicionário não especializado diz que rumba é uma dança agitada, de origem afro-caribenha, com compasso binário, e que tem muita variação, né? E tem uma melodia que se repete incansavelmente. E aqui já nós podemos estabelecer uma conexão com um universo, que é o universo que alguns chamam de diaspórico, e outros apontam para a existência do universo que o Paulo Giroy chamou do Atlântico Negro. E nesse livro do Paulo Giroy, do Atlântico Negro, ele tem um capítulo que a mim me toca muito. É o capítulo que tem o título Joias Trazidas da Escravidão. E aí fala da música, fala de um conjunto de ritmos que organizaram, quer dizer, a vida, a forma de viver, não só dos escravos, mas também dos senhores nas Américas. E eis aqui um dos ritmos, que é a rumba, que foi trazido, que foi transladado, vamos dizer assim, embora tenha textos problemas, resultou de uma adaptação dos escravos, de ritmos africanos. E a rumba também tem uma característica muito importante, que é os ritmos percussivos, a presença daquilo que nós podemos chamar de batuque, do homem, muito forte. E partilha não só com a rumba, mas nós podemos pensar no jazz, no rock, no samba e na música. E quero frisar um aspecto importante, que é a citação quase recorrente de refrões de música num poema. Por exemplo, tem o Chimeliana Zucutá, Ai Wei, Ai Wei, que é de uma rabenda. E temos também a citação de sambas, nomeadamente do samba trem, e aqui nós podemos situar esse samba trem nos anos 50, com o Ribeiro no período das Baixinhas no Brasil, mas também cantado por Nara Leão no período da Bossa Nova. Então, eis aqui duas referências muito, muito importantes. Podemos também falar destes ritmos, vou falar da marabenta. Da marabenta, este ritmo urbano, que os historiadores situam, mais ou menos, o seu surgimento, pelo menos, o seu conhecimento como tal, nos anos 40. E dizer que a Evelina descreveu muito bem essa época. Aqui nós poderíamos falar de mais coisas, mas acho que ao nosso tempo não nos permite detalhar. Se existiam esses ritmos mais, diríamos, internacionais, mais divulgados na rádio e também nos jornais, nos mass media da época, nós não devemos esquecer que Gravelinha sempre se debateu para que os ritmos nativos, os ritmos autóctonos, aparecessem. Não é por acaso que o primeiro livro dele, editado, é Xicubo. Nós sabemos que Xicubo tem esta dualidade, temos um lado rítmico, mas também temos o lado da dança. E ele vai citando
Outros ritmos, como o chimomelo, e eu posso acrescentar aqui os paratônicos. E por que não estabelecer um diálogo com os ritmos mais contemporâneos, que também partilham de alguns traços com estes ritmos que eu falei aqui, nomeadamente a rumba, o samba, o marabento. E hoje nós temos o panza. Nós temos agora, eu vejo jovens aqui, o amapiano, muito presente, né? E o akizomba. É só, e todos eles são ritmos extremamente percussivos, que eles alinham não só a música em si, mas também a dança. E temos, obviamente, a presença da voz humana, muito forte. A voz humana que sabia a poesia de Jeremias, uma voz que aponta para outros espaços mais humanizados e menos perversos do que esses que a gente escreve aqui. E Walter Beer fala de canto, fala de cantiga, fala dessas vozes humanas que permeiam o cotidiano, vozes essas de protesto, vozes rebeldes, vozes que efetivamente não estão felizes com aquela situação. Passo para outro termo, do título, de violas. Então, aqui claramente nós temos os instrumentos. Temos os instrumentos. Tudo aquilo que eu acabei de dizer tem a ver com instrumentos, e aqui temos a presença muito forte de violas. E violas de diversos tipos. E ele vai citando no seu poema vários guitarristas, nomeadamente o famoso Tédio, muito conhecido. Temos aqui Joaquim Landeiro, temos o Chico Albazinho, e também vai citando dançarinos, eu não frisei antes, mas posso trazer agora, como o Zagueta, a Amélia, a Joana. Fala também dos seus trajes, uma forma específica de dançar, o sapateado, o requebrado, e acrescenta a este rol de instrumentos ocidentais, instrumentos nativos, como a xilogia, o ungoma, e aqui ele pode não acrescentar assim, mas é uma dedução minha em função desta valorização que ele vai sempre fazendo daquilo que é nosso. E é impossível falar de todos esses instrumentos sem falar das violas de lata de azeite de oliveira, que eu suponho que o termo seja chicobara. Obviamente, se nós falamos de violas, temos que falar da orquestra de jamba, temos que falar do grupo João Domingos, do grupo Harmonia. Temos que falar da Marrabento, que explodiu num subúrbio e mais tarde na urbe, depois, sobretudo de 1945. E por último, vou falar do Nucumoriano. Nucumoriano, obviamente, aponta para o espaço, para um bar, efetivamente, que este bar era gerido pela comunidade comuniana na Mafalau e era gerido por esta comunidade, que era constituída de pessoas de diversas origens, mas todos eles com o comum de virem de comunas, completamente. Havia entre eles empregados de hotéis, chefes, era uma pequena elite, porque tinha privilégio. E essa elite era tão poderosa que possuía mesquita, possuía um grupo desportivo e possuía uma associação. Obviamente, ela não estava no espaço, naquilo que podemos chamar de cidade de cimento, estava naquilo que são os espaços urbanos de Maputo. Aqui, vou citar a Rua da Angola, como falaram,
Almoada, em Chafuteiro, e que eram lugares onde a cidade de Carniço predominava, a Palhota era muito presente. Temos também aqui, igualmente, a presença das casas de madeira. Eu tive a oportunidade de ver algumas delas, né, a explicação que nos foi dada sobre essas casas de madeira e zíper, que tinham vários caimentos, e em função dos caimentos havia uma distinção de classe, né, quem tivesse mais poderoso era. Mas a história diz que estas casas, embora fossem distintivas de uma certa elite assimilada, eram horríveis de viver, sobretudo no verão, mas eram distintivas de si. E contrastando isso, cidade de Caniço, casas de madeira e zinco, obviamente, tipos da cidade de Sinistro, que era um lugar onde vivia a elite, aquilo que, em termos linguísticos, é configurado como Xilungui, né? A cidade dos brancos. Voltando a este espaço urbano, podemos ver aqui também a referência à cantina, uma instituição muito importante no período colonial, um lugar de troca de venda, mas mesmo o cantineiro aqui é descrito na sua situação não boa, como chamar-se de cantina do Silva Perna de Borracha. Então, já com o problema que ele tem, né? Quer dizer que é um diminuído físico, então, talvez usar um termo forte, é mutilado. E vamos também destacar neste poema, relacionado ao espaço, a fauna e a flora. E nós não vamos aqui trazer tudo. Ele fala do xirico, fala do chutiuana e outros. Sobre este aspecto, muitos estudiosos têm se referido que Chega Verinha, propositadamente, fez uma inversão da história que era contada naquele momento. O que ele fez? Nos livros escolares, nós tínhamos lá a presença muito forte de um Portugal maior, de um Portugal todo poderoso, que representava a civilização. Então, ele vai mostrar que não é tudo isso, nós também temos as nossas diferenças, nós temos fauna, temos flora, temos uma geografia. E termo que alguns estudiosos usam, é que ele fez aquilo que temos até guerrilha referencial. Enquanto tínhamos os conceitos dados, exibidos e reiterados pelo poder colonial através dos seus mecanismos, dos seus aparelhos ideológicos, o José Craveirinha vai apontar para outras formas de ver essa realidade. E uma das formas de compor essa realidade, obviamente, fazer o quê? É trazer todo um conjunto de elementos que foram obliterados. Elementos esses ligados à geografia, à flora, à fauna, à história, só para ficar com alguns. Um aspecto que eu quero destacar aqui é a presença de um termo que é significativo neste momento e aponta para a metrópole. E diz o seguinte: vinho de Lisboa. Então, aquela referência de que de Lisboa vinha o vinho. Mas que tipo de vinho? Existia, obviamente, o vinho da elite. Eu lembro de que muitos dessa época falavam de vinhos chiques, que eram elogiados, mas existia uma coisa terrível, uma coisa horrorosa, chamada vinho para o preto. Sobre o vinho para o preto, há uma discussão muito grande, desde o período de João Basílio até hoje. E João Basílio falou do vinho para o preto em tons indignados, ao dizer que era uma enxórdia, era uma coisa intragável. Eu diria, né,
agora que esse vinho é pior do que aquilo que os brasileiros têm dito, que é o vinho batizado. É pior, porque é uma mistura de coisas que não sabemos. Era um veneno. E esta que é a referência que aparece aqui, isso é muito forte. É muito forte. Este vinho me provocou muita desgraça, matou muita gente e provocou muitas babalazes, muitas mortes. E uma doença que eu não sei se estamos curados, o alcoolismo. Sempre que eu passo por algum lugar e vejo como é que se perde, me lembro do vinho que eu tenho. Não será um resquício. A forma que aprendemos hoje não são resquício desse vinho para o preto, visto que o alcoolismo é hereditário. Podemos responder juntos a essa questão. Neste espaço que é descrito aqui, nós também temos a presença clara de um sistema opressivo, iníquo e desigual. Isso é muito claro para se escrever. E é um sistema que não só traz o vinho para o preto, mas é um sistema que torna a vida difícil para aqueles que estão sobre a sua tutela. E as pessoas estão sem dinheiro. É um sistema repressivo, em que temos um sistema colonial de exploração, através de vários mecanismos, e um dos mecanismos é o chibalo. O chibalo, esse trabalho horrível, terrível, em condições deploráveis. Uma exploração intensiva e predatória de mão de obra, em todos os seus sentidos. Ligada, obviamente, ao capital. Ao capital que não é bem visto aqui, porque pactua com uma situação opressiva, iníqua e desigual. Referente a isso, há uma associação ao capital sul-africano. Quando eu tenho capital sul-africano, eu tenho que dizer capital ligado à indústria mineira. Há referências a isso e nós podemos estabelecer links com a história, obviamente, a história da economia, a ideia de que o sul do Moçambique esteve, está, e parece que não há sinais que vai deixar de estar dependente da África do Sul. É o famoso Macanissa e o surgimento de Lourenço Marques, de Maputo, está ligado a isso. Então, há esta presença. Há um outro aspecto que está ligado a este espaço, que é o racismo. Uma cidade, uma sociedade extremamente racializada, em que claramente a cor da pele é um mecanismo de distinção entre os indivíduos. Temos, obviamente, o negro, temos aqui o mulato, temos os asiáticos, chamados aqui mulheres, e temos o branco, mas o branco que ele vai visar não é um branco do poder das elites. Ele vai visar um branco pobre, um branco igualmente explorado, um branco que, apesar dos seus privilégios, também é uma vítima. Deste modo, nós poderíamos aqui referenciar uma série de coisas que estão ligadas a este sistema opressivo e desigual. Mas vamos destacar alguns aspectos, e alguns dos seus aspectos mais perversos, nomeadamente as doenças que daí advêm, do sistema único perverso e desigual, doenças pulmonares, doenças venéreas, a pobreza, a fome e o mal-estar generalizado. E temos aqui, igualmente, o uso de determinadas estratégias para trazer isso. Quais estratégias? Ele vai trazer aquilo que
era considerado, na altura, o mau português, ou o bem-português, a trazer intencionalmente isso. E, ao fazer isso, vai negar aquela hierarquização que existia, mesmo em relação ao português, na nossa sociedade, ou pelo menos na sociedade colonial, em que havia as línguas de civilização, nomeadamente o português, o inglês, obviamente ligado à indústria mineira e a todos os seus mecanismos, e aquelas línguas que alguns chamavam de dialetos cáfres e outras coisas parecidas, língua de cano, enfim, que eram as nossas línguas lá. E ele vai trazer isso com muita força, vai trazer aquilo que alguns linguistas chamam de neologismos de origem banto ou moçambicanismo, vai trazer para o sul-fano com muita força, mostrando a pujança, a força destes termos que são inigualáveis, que são específicos de um universo que só pode assim se expressar. A organização deste poema aponta para a presença de espaço, de tempo e de personagens. Espaço, tempo, personagens, ações e um conjunto de estratégias retóricas que nos permitem destacar que estamos diante de um universo que não é o universo português, mas é o universo moçambicano. Em outras palavras, neste poema, Rumbas de Violas no Comuniano, nós temos a exaltação de um espaço diferente, de uma forma de viver diferente, de uma estética, e evidentemente musical, muito ligada à música, mas não só, uma forma de olhar, de perceber as coisas que é diferente do Ocidente, desta civilização que se arroga ser o melhor. E José Craveirinha vai fazer, tanto na poesia e no ensaio, história da Mãe Preta. E em Rumbas de Violas e Comunhão nós temos essa história. A Preta, que é resultante da amálgama de vivências, de ritmos, de sentimentos, de sabores e de muito mais. Portanto, eis aqui um poema para ler convosco e vos falar que Rumbas de Violas no Comunhão seja lido por todos nós. Obrigado. Obrigado, professor Elidio. Lembrando que estamos, de fato, online, né? Estamos aí na rede mundial. Estamos diretamente no YouTube, no Facebook do Doutorado Brasileiro, da Universidade do Lago de Mãe, e também no Facebook do CCBM. Compartilhe. E depois vai ficar no ar também, logo em seguida. Esqueci de falar, eu sou o Gustavo Cerqueira, sou leitor brasileiro e vou convidar agora o professor Oswaldo para falar sobre a metafísica e a Craveirinha, não é isso? Muito obrigado, Oswaldo. Boa noite. Muito obrigado pela oportunidade de poder falar. Poder partilhar um pensamento à volta da poesia de José Craveirinha. O tema que eu proponho, metafísica em Craveirinha, é na verdade uma mera sugestão de leitura, sobretudo porque a metafísica ela é ausente em Craveirinha. E estou a falar
ou atribuir ao texto aquilo que o texto não tem, que é a metafísica. Se nós quisermos compreender a metafísica, compreendê-la-emos consultando autores cruciais da filosofia ocidental, fundamentalmente Aristóteles, que tem livros com este tipo de metafísica, e que é, na verdade, aquilo que introduz o conceito, ou se propor a explicar o modo como o ser humano toma consciência de si, toma consciência dos seres à sua volta, toma consciência sobre tudo de natureza. Tanto as Aristóteles procura mostrar o modo como o ser humano conhece a si próprio e conhece os objetos à sua volta. E é procurando a resposta para essa teoria do conhecimento que ele vai distinguir os conhecimentos que obtemos a partir da experiência e os conhecimentos que obtemos a partir da abstração. Aqueles conhecimentos que obtemos a partir da experiência, aqueles conhecimentos que adquirimos a partir da abstração, é o que é chamado de metafísica. Ou seja, metafísica seria aquilo que transpõe as fronteiras dos objetos que captamos dos órgãos dos sentidos. E é a partir daí que ele vai formular uma série de teorias conhecidas como teorias da causalidade, em que ele observa que as substâncias movem-se. E esse movimento dos corpos, dos seres, eles são motivados em causas. E vai distinguir uma série de causas que constituem o motor do movimento, aquilo que causa o movimento dos seres e dos objetos. Vai falar de causa formal, causa material, falar da causa eficiente e vai falar da causa final. E Aristóteles vai chegar a uma conclusão segundo a qual deve haver uma causa que é a motora de todas as outras causas. Seria o princípio de todas as outras causas. E nós tornamos conscientes dessa causa primeira mediante a razão, através da abstração. Ela não é experimentada, não é observada, não é captada pelos órgãos distintivos, mas ela é resultado da reflexão, resultado da abstração. E a partir dessa abstração é possível nós conseguirmos distinguir os conceitos de essência e de acidente. A essência seria aquela causa fundamental pela qual todos os movimentos se movem. Mas por que eu vou buscar este postulado? É que, a partir deste postulado, formularam-se as grandes teorias do pensamento ocidental, desde o próprio período clássico, passando pela Idade Média, até chegarmos à modernidade. E as grandes visões do mundo que nós temos hoje são, na verdade, o resultado das teorias aristotélicas. Esta teoria, a metafísica, tem a sua história, obviamente, mas há um autor que, na modernidade, se destaca em discutir a metafísica, que é Immanuel Kant, que, dando continuidade ao pensamento metafísico, teve, como disse, um longo curso, ele vai destacar a metafísica como estudo das causas primeiras. Ou seja, na verdade, a Kant leva-nos a pensar em ideias puras, portanto, em causas puras. Faz-nos acreditar na existência de um ser puro que é responsável por tudo o que existe. Vai fazer referência a ideias universais. E, tendo para estes dois autores, e outros, ficamos com
A ideia da caneta física é aquela área do conhecimento que procura identificar conceitos universais, conceitos que transpõem as fronteiras dos países, as fronteiras dos continentes, as fronteiras dos oceanos, das culturas, e, portanto, são conceitos puros. Como, por exemplo, o conceito de Deus, o conceito de liberdade, o conceito de imortalidade, e, portanto, seriam conceitos inatos. A partir da altura que o ser humano vem para o mundo, já tem, portanto, estes conceitos, sendo dispensável, por exemplo, a aquisição destes conceitos a partir da experiência. Aqui, o ponto que eu gostaria de sublinhar ao fazer referência a estes conceitos de metafísica, que são relativamente complexos, é que o suporte da cosmovisão ocidental é exatamente este. A ideia de que existem valores que podem ser considerados universais. Existe uma história universal, uma geografia universal, uma mentalidade universal, uma cultura universal, existe uma religião universal, existe um meio de aperfeiçoamento do homem que seja universal. E a modernidade seria aquele período em que o mundo ocidental se fez ao mundo para, se fez ao universo, ao globo todo, para conduzir toda a humanidade a estes mecanismos de aperfeiçoamento. Ora, quando eu leio a poesia de Caveirinha, eu vejo um posicionamento de Caveirinha que parece opor-se a esta visão ocidental, a esta visão metafísica. Ou seja, como se Caveirinha, sem ser filósofo, mas através da poesia, parece contrapor-se a esta ideia de haver conceitos universais, perenes e puros, chamando a nossa atenção para a necessidade de se relativizarem tais conceitos mediante os contextos históricos, os contextos espaciais, os contextos específicos da convivência do homem no cotidiano. E eu apresento aqui alguns textos, alguns poemas, que rapidamente hei de ler e hei de comentar, sempre para poder demonstrar esta postura de poeta. Há um poema que eu, vou referenciar, é o que eu tiro do livro Caringana ou Caringana, intitulado Dádiva do Céu. Dádiva do Céu. Minha guerra será contra os paraquedistas suspensos entre céu e terra. Morrerei na minha guerra, ou levarei dos braços de guerrilheiro para as crianças da minha terra as sedas lançadas no bosque do bombardeio. E será minha glória as mãos, e será minha glória as mães, contando aos filhos a verdadeira história do primeiro vestido de seda dado no céu. Então, este conceito, o próprio conceito que o título nos sugere, dado no céu, o conceito de céu parece-nos um conceito absoluto, que toda a gente tem acesso. Portanto, é um conceito que transversa, que transpõe, melhor, que ultrapassa as visões do mundo, e é um conceito aparentemente acessível a todos. Mas no texto, o sujeito lírico, ele prefere não se posicionar no céu. Ele diz: minha guerra é, minha guerra, ou seja, aquilo a que ele se opõe, será contra os paraquedistas. Este conceito de paraquedista, por um lado, tem uma dimensão física. Paraquedista é aquele que anda de paraquedas. Mas também tem uma dimensão metafísica, porque os metafísicos são esses que pensam em ideias abstratas, aqueles que formulam conceitos a partir da abstração. Suspensos entre céu e terra. Ou seja, o sujeito lírico procura um espaço poético, entende-se? Mas esse espaço poético não se circunscreve nem no céu e nem na terra. Ou seja, ele não assume um posicionamento, digamos, extremo. O seu posicionamento é condicionado.
É condicionado por quê? É condicionado pela denúncia. Tanto quando ele diz que morrerei na minha guerra, ou seja, aquilo a que se propõe ao produzir o texto lírico, o texto poético, ao produzir poesia, é o de ver, como diz, ou levarei nos braços de guerrilheiro para as crianças da minha terra. Portanto, o conceito de o seu compromisso é com as crianças. E o conceito de criança pode remeter-nos, por um lado, ao conceito de fragilidade, aos mais frágeis, aqueles que precisam de proteção, mas também pode remeter-nos a um conceito de futuro, que é para com o futuro da sua terra. O que será feito da sua terra no futuro? Portanto, esta é para com as crianças. Crianças como os fazedores do futuro. Da minha terra, as sedas lançadas do bojo de bombardeio. O conceito de bonho, do bojo, o conceito de barriga. E temos aqui uma disforia, uma representação figurativa disfórica, em que o sujeito livre nos apresenta este paraquedista que expele pela via retal aquilo que tem na sua barriga, portanto, os seus excrementos. E este excremento é que constitui o vestuário das mamães, são as mães, as progenitoras destas crianças. E ele diz que será minha glória às mães contando aos filhos a verdadeira história. Como se houvesse uma história falsificada. E quem seriam os responsáveis desta história falsificada? Os paraquedistas. Ah, estes jogos metafóricos manifestam no texto um posicionamento do poeta para com a poesia. Portanto, para ele, qual é a razão do poeta se dispor a produzir texto poético? É exatamente para ocupar este lugar, o lugar daquele que deixa para o futuro, que lega ao futuro da sua nação a verdadeira história, que não passa por esses conceitos abstratos e que se pretendem universais, mas se pretendem universais à medida que vão negligenciando os saberes das comunidades que vão encontrando, como foi a própria modernidade. Há um outro poema que também pude buscar em Caringana ou Caringana, que se intitula Três Dimensões. Que diz, três dimensões. Na cabina, o deus da máquina de boné ganga tem na mão o segredo dos bielos. Na carruagem, o deus da primeira classe arquiteta projetos no ar-condicionado. E no ramal, peixes palmados no aço do carris, rebenta pulmões com um deus negro desordem. Neste texto, como estamos a ver, pelo título, temos três dimensões. Três dimensões de quê? Três dimensões da deidade, da divindade. Ora, a divindade, sendo a causa primeira definida por Aristóteles, seria abstrata, seria universal. E o projeto da modernidade consistiu também nisso, difundir uma mensagem salvadora da humanidade. E essa mensagem é universal, pretende-se universal. Mas o poeta, no texto, está a mostrar-nos que, mesmo nesses conceitos abstratos, há dimensões, há hierarquia. A primeira hierarquia é o da máquina. Uma divindade da máquina de boné ganga que tem na mão o segredo dos bielos. A ideia de segredo de bielos, os bielos são uma peça que fica no motor. Nós abrimos o motor, encontramos lá os bielos. Ora, é através dos bielos que o motor vai funcionando. Então, a ideia da hipocrisia, que nos é sugerida no poema, ou seja, este conceito de abstração da divindade é concebido num paradigma da hipocrisia. Há quem mantém o segredo
E na carruagem, o Deus da primeira classe arquiteta projetos no ar-condicionado. Ou seja, há, como dizia, um projeto hipócrita de concepção de uma mensagem salvadora para toda a humanidade, e há quem projeta, tanto estabelece projetos. E no ramal, os peixes espalmados no aço do carris rebentam por longe. Um Deus negro desordem. Aqui, esta metáfora, né, de que há quem trabalha, há quem se desgasta para alimentar aquele que elabora os projetos. E tudo isto num esquema de hipocrisia. Daí as três dimensões. Pelo que, por este poema, percebe-se esta oposição, digamos, poeta, a essa ideia universal de bem-querença para toda a humanidade. Um outro poema, professor Siqueira, vamos escrever, né? Sim. Pode informar, vamos escrever no próximo tempo, que eu tenho aqui muita coisa para dizer. Sim. Mas há um poema... 7 minutos. Professor? 7 minutos. Há um poema de... Um poema que também encontro em Pedro Carteirinha, muito curto e muito significativo, na perspectiva que tenho estado a apresentar, intitulado Suelto. Diz Suelto: no laboratório, o lobo dirige a radioatividade e concentra o cobalto. Na igreja, pequenos esqueletos juntam no catecismo os metacarpos. Poema curto, seis versos divididos em duas estrofes. O título de Suelto remete-nos para um gênero, um pequeno comentário jornalístico. É como se o poeta tivesse produzido este poema a partir da observação, tanto a partir do sensível. E estabelece este contraste entre o que sucede no laboratório, tanto na maquinação, aquela ideia da hipocrisia que estávamos a referir, que... Esta concepção de conceitos absolutos, inquestionáveis, conceitos puros, não passa de uma manipulação laboratorial. Uma manipulação laboratorial porque beneficia a um grupo e prejudica ao outro grupo. Tanto a este maquinar laboratorial e a este proceder que no texto aparece representado sob a forma de igreja, que pode ser estendido a todas as formas de aceitação passiva daquele maquinar alicerçado nos conceitos puros. Vou passar para um outro texto, que também parece significativo, que é Mulata Margarida. Diz Mulata Margarida, eu só tenho apenas uma estrofe, a segunda estrofe do texto, vou tirar a porta dela. Mulata Margarida, da carreira de uma Xingombo 13, de cabelo desfrisado com ferro e brilhantina, fio de ouro com medalha de um misericordioso Deus Nosso Senhor do Patrão, e tu, Joaquim, chofer do táxi castanho, sabem que eu sou bom freguês 3 dias apenas depois do fim do mês. Aqui está esta relativização daquilo que se pretende universal. Ele está apenas a dizer que, afinal, esta deidade que se pretende universal não passa de uma deidade do patrão. Portanto, está a serviço do patrão, está a beneficiar o patrão. No texto África, que também fui retirar para consubstanciar alguns argumentos, ele diz: amam-me com a única verdade dos seus evangelhos, a mística das suas miçangas e da sua pólvora, a lógica das suas rajadas de metralhadora, e enche-me de sons que não sinto, das canções das suas terras que não conheço. E dão-me a única permitida grandeza dos seus heróis, a glória dos seus monumentos de pedra, a sedução dos seus pornográficos Rolls-Royce e a dádiva cotidiana das suas casas de passe. E ajoelham aos pés dos seus deuses de cabelos lisos, e na minha boca diluem o abstrato sabor da carne de hóstias em milionésimas circunferências e hipóteses católicas de pão.
e em vez dos meus amuletos de garras de leopardo, vendem a sua desinfetante bênção, a vergonha de uma certidão de filho de pai incógnito, uma educativa sessão de striptease, meio litro de vinho tinto, com graduação de álcool de branco, exata só para negro, um gramofone de magaíça, um filme de heróis de carabina ao vencer traiçoeiros selvagens armados de pernas e flechas, e o ósculo das balas e os gases lacrimogêneos civiliza o meu casco em pudor africano. Figes de Cristo suspendem o meu pescoço, rodelas latando em vez de meus autênticos mutovanos da chuva e da fecundidade das virgens do ciúme e da colheita de amendoim novo. Neste poema, África, tanto que de aspectos particulares de Moçambique, né? Moçambique conhecido, dos bairros da Mulata Margarida, daquelas situações concretas, então o poeta alarga a sua visão, a sua rejeição a esses conceitos puros e intangíveis e inquestionáveis a toda a África, em que ele se opõe a essa visão única, a única verdade dos seus evangelhos. Portanto, este posicionamento do poeta é rejeitar uma visão única do universo. E a única permitida grandeza dos seus heróis. Uma grande ironia aqui do poeta. Né? Única permitida grandeza dos seus heróis. Que significa que os outros heróis não têm permissão para existir, não têm permissão para também contribuir com aquilo que podem para o progresso da humanidade. E isto é visível no dia a dia dos africanos. Nós vamos às universidades, e o que é que nós aprendemos na universidade? Aprendemos o pensamento de Malangatã na universidade, aprendemos o pensamento de um rei africano, de um ancestral africano, aprendemos a visão do mundo do africano que faz na universidade? Não. O que nós temos em uma universidade, então, tem uma tradição de citações de autores gregos, autores romanos, autores conceituados do mundo ocidental. Quando alguém escreve um trabalho científico e submete, a primeira questão que se quer ver é qual é a metodologia do trabalho. Mas quando se diz metodologia de trabalho, para ver se referir a uma tradição, tanto uma tradição propriamente ocidental, que se pressupõe como universalizante, como universal, como aquela única mediante a qual o pensamento não pode ter validade. E o pensamento é validado mediante a referência a estes autores. Portanto, o poeta está aqui a questionar e a distanciar-se desta visão, que seria a visão metafísica. Pelo que eu dizia no início da minha apresentação, que eu faço referência à metafísica em Caverinha, não pela sua presença, mas exatamente pela sua ausência. Digo que trago no texto exatamente aquilo que o texto não contém, porque o poeta por aquilo que nos apresenta, é adverso a uma visão única do universo. É um poeta que procura chamarmos a atenção para a necessidade de atentarmos para o contributo de todas as culturas, o contributo de todos os homens que fizeram a história e que algo têm a contribuir para o progresso da humanidade. Muito obrigado. Então, eu vou agradecer a fala dos professores, né? Professor Oswaldo, professor Elídio, e vamos encerrar por aqui hoje. Amanhã nós teremos, né, como já disse, a inauguração do auditório José Caveirinha, às 17h30, às 18h, o
sarau da Prece-FAC com os alunos que estão em atividade aqui ao longo dessa semana. E às 19 horas, outro webinar com a Maria Nazaré Fonseca, uma professora que vai falar sobre a recepção da obra do Cravejinho no Brasil. É uma senhora já aposentada pela UFMG, pela PUC Minas, uma das responsáveis pela divulgação da literatura africana no Brasil. E o professor Albino Macuaco. Então, contar com a presença de todos amanhã e também estaremos ao vivo pela internet. Ok? Muito obrigado, Lírio. Muito obrigado, Oswaldo. E amanhã a gente vai ter um breve bate-papo com a professora Nazaré e o professor Albino. Ok? Então, um bate-papo e nosso debate fica para amanhã. Um abraço a todos, boa noite, quem está nos assistindo. E até breve.